casal, Dick. Fomos escolhidos pelo par de pedras e ficamos noivos em uma quinzena. O par de pedras decretou: vós amareis um ao outro. E ups, assim foi. Ui, tenho que saber sobre essa coisa de escolha antiquada com pedras. Vem cá, você acha que ela conhece alguma fazenda dos Apples? Com certeza. Como que parece essa pedra? Parece alguma coisa que se formou quando a lava vulcânica se esfriou rapidamente. Bom, Alguma vez você já quis virar uma pedra? eu sonhei uma vez que eu era uma maçã. Sabe, nós temos muito em comum quando se trata de pensar em virar coisas. Um desenho? Eu tava procurando uma pedra de verdade, Pinkie Pie. Isso seria esquisito. Sabe o que significa? Eu vou hastear a bandeira. E chegou a hora de esconder os presentes. Vocês escondem os presentes? É claro! O que é mais divertido do que ganhar um presente? Achar um presente! E bem, que na maioria dos anos ninguém acha. Então, ninguém ganha presente? Geralmente não. Vamos ver se eu entendi. Vocês só podem tomar sopa de pedra na ceia. Aí, o pônei que acha a pedra tem a bandeira. Mas tá de fato, porque vocês não têm mastro. E pra terminar, não ganham presente. Bom, não parece muito divertido quando você fala desse jeito. Que tal você imaginar isso? Duas famílias abrindo presentes, passeando a bandeira. Tô imaginando e adorando. Boa noite, pessoal! Boa noite, Pinkie Pie! Temos que fazer alguma coisa. A família dela não teve um verdadeiro aquecimento da lareira. Foi isso mesmo que ela disse? Bom, eu tenho certeza que ela quis dizer isso. Essas são as tradições dele.